lo contrario. Foi muito perto.
Io che gli ho fatto come te. Não, carro, não, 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 não.
Ali à porta de casa e viu que ia de Valenquer para Vila Franca.
E admirou-se, então vocês estão a ficar comigo, o jeep do Miguel, então afinal como é que é? Já foram três raparigas.
olha a parede. Ainda não é para olhar para ele, homem. São escatuloso este. Escatuloso. Ah, agora vem que eu esperar outra vez. Oh! O homem ali levantou-se, pá. Ainda foste pior que a minha nora, pá. Foi a conta que Deus fez. Força! Ah, é uma carrinha, é uma carrinha. Vamos fazer mais pessoas. Então, um arco. Boa! Mas aquele é um é para o fim de giro! É para o fim de giro! Olha a filha de Deus! Olha! Ainda deu para a filha de Deus! Parabéns! Thank you.
bem, pá. Há bocado foi a namorada. Agora é ele. É o Nelson. Boa, vai, vai, vai. Agora já sabem o que é. Eu, se for a conduzir, sou capaz de fazer online. Yeah.
Já está bem. Thank you.
Oh.
Quer dizer que eu vi onde ela vai. Ela vai estar aqui. Quando eu pedi esse fundo logo no pano, o pano da coitada montava-se ali a cinta. E o fundo de mulher estava com o fundo de Luiz,